Mas vamos saber com mais detalhe as previsões do nosso especialista da Climaterra, o Ronaldo Coutinho, também os aspectos negativos ou positivos para as lavouras de todo o país. E temos aqui, ó, no destaque a pouca chuva em praticamente a grande parte do país. Ela se concentra de hoje até o dia 30, que é sexta-feira, e ela se concentra aqui, ó, ao norte do Pará, MPA e principalmente o Roraima e Norte e Noroeste do Amazonas. Tu vê que no área enorme do país, fica com tempo seco. Alguma chuva também aqui, ó, no Leste e Nordeste, principalmente o no Centro-Leste da Bahia e aqui na Selva. Aqui na Selva é principalmente quarta, quinta, sexta e fim de semana que melhora um pouco, mas acho que mais de quinta-feira para frente. Aqui também, sol, nuvens e chuva. Grande parte do Nordeste, tempo seco. Grande parte do Sudeste também. Essa chuva que vocês estão vendo aqui é o que ainda pode acontecer hoje. Aqui deu um pouquinho de chuva aqui no sul de Minas, no Café, pouquinha coisa, 2, 3, 4, 5 milímetros. Está chovendo agora no Rio de Janeiro e depois vai melhorar. São Paulo, infelizmente, com tempo seco boa parte da semana. Mato Grosso e Paraná também. E no sul do Brasil, uma chuvinha mequetrefe aqui no Rio Grande do Sul, talvez ali na quinta-feira e praticamente só em uma frente fria chegando no domingo, mas muito, muito fraca. Grande parte do país tempo seco. Nos próximos 15 dias. Melhor a chuva aqui no litoral do Nordeste, principalmente no centro-leste da Bahia, na Sealba. Então, finalzinho de agosto e começo de setembro, a chuva é melhor aqui nessa parte do Nordeste. No interior, continua com pouco nenhuma chuva. Uma pequena melhora aqui no Norte, Amapá, Norte do Pará, Roraima, Amazonas. Pouca coisa em Rondônia e Acre. Continua muito seco no coração do Brasil, centro-oeste. No Sudeste, essa chuva aqui, se vocês analisarem, praticamente não muda, ó. Então, isso aqui é que vai cair agora no começo da semana. Grande parte dos próximos 15 dias é tempo seco. Essa aqui em São Paulo vai ser provavelmente ali no dia da semana que vem, alguma coisinha de nada. E olha o interior de São Paulo, praticamente sem chuva. Paraná também, pouca ou nenhuma. E aqui, só o Rio Grande do Sul que tem um pouquinho de chuva. Santa Catarina e Paraná, bem pouca chuva nesses próximos 15 dias. Tanto que está aqui a anomalia, ó. abaixo do normal na região sul, bem abaixo. E grande parte do país. Abaixo da média, pega toda a região amazônica, o centro-oeste, o sudeste e o sul, só aqui o nordeste que está boa parte normal e até um pouquinho melhor aqui no centro-leste da Bahia e entre Pernambuco e a Selva. Mas grande parte aqui, esse final de agosto, começo de setembro vai ser bem seco, muito ruim, vai favorecendo muito a propagação do fogo. Muito cuidado, vigiem, evitem o máximo possível, que infelizmente são queimadas criminosas. Então, o pessoal tem que evitar tentar pegar esse pessoal e ver quem fez, se foi uma pessoa sem parafuso ou a manda de quem. E na temperatura, nós temos o quê? Essa primeira semana abaixo do normal no país. Ah, é frio em todo o país? Não, é frio principalmente de madrugada a amanhecer. Vai ser mais frio hoje, inclusive deu até uns pingos de neve aqui em São Joaquim, e a mínima foi em Guarapuava, com 5,8 abaixo de zero, General Carneiro 5 negativo. Deu geada forte na área de fruta do Paraná, área de trigo, área de fruta em Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Amanhã repete, com bem parecida intensidade. E aí, quarta e quinta, geada mais fraca, sem muita consequência. Talvez uma geadinha aqui no sul de Minas, mas sem consequência nenhuma para o café. São Paulo também teve geada isolada hoje. E alguma coisinha amanhã, assim como Mato Grosso do Sul também. Então, o frio fica mais forte na primeira metade da semana, na segunda metade ele perde força. E pode vir outra massa fria, mais para aqui para o sul, no início de setembro, ali pelo dia 2, 3 e 4. Acompanhe nosso canal, se inscreva, dê um like e voltamos amanhã. Obrigada pelas explicações, Coutinho. Portanto, como o Coutinho explicou, essa chuva que a gente viu lá no Cosmo a partir de domingo, no Rio Grande do Sul não deve ter grande intensidade então. Lembrando que esse bloco foi um oferecimento da Lotus BioSoluções. Um novo conceito em nutrição vegetal que está oferecendo para agricultores de todo o Brasil mais produtividade. Lotus BioSoluções, excelência em produtividade.